Volte a toda a majestade da obra-prima original da Disney na continuação da história com todos os seus personagens preferidos e alguns novos amigos em O Corcunda de Notre Dame 2. Agora, um circo de ladrões liderado pelo Cabeça Sarouche está bolando um plano maligno. Lá em cima, na torre, há um sino de valor extraordinário. Por que temos sempre que roubar? Mas quando a assistente de Sarouche, Madeleine, é mandada para executar o plano... Qual deles é o Lafiter? Ela descobre com a amizade de Quasimodo... Você acha mesmo que há mais pra mim do que você vê? Que esse verdadeiro tesouro é achado dentro de si mesmo. Acredite em você. Milagres acontecem. Os sonhos se realizam. A Walt Disney Pictures orgulhosamente apresenta O Corcunda de Notre Dame 2, um novo filme, apenas em vídeo ou DVD Disney, em 2001. Foram 3 longos anos desde o incidente. 36 meses para reviver cada detalhe. 1.095 dias para pensar no que deu errado. E 26.280 horas para tramar a vingança. Foram 11.037.600 minutos. Em Anos de Cão. Glenn Close. Hoje é o primeiro dia de sua nova vida. No filme dos estúdios Disney, 102 Dálmatas. Oh, pessoal, chegou! É o novo filme de ação do Buzz Lightyear! Bota logo, bota logo! Essa droga prendeu. Deixa eu dar uma olhada. Todo herói tem um começo. Todo herói tem um arqui-inimigo. Lightyear não pode escapar. Todo herói tem alguém para salvar. Todo herói vive pela emoção da aventura. Aposto que essa arranhou a pintura. Mas este não é um herói comum. Isso tá na cara. É o Buzz Lightyear. Minha galáxia! Eu não aguento suspense! Disney e Pixar apresentam Buzz Lightyear do Comando Estelar. A aventura começa... Eu tenho que derrotar o Imperador do Mal, Zurg, inimigo jurado da Aliança Galáctica. É a história do verdadeiro Buzz Lightyear. Você não fica tão gordo quando te desenho. E dos patrulheiros do Comando Estelar. É uma luta de vida ou morte na fria imensidão do espaço sideral. Agora disponível em vídeo e DVD Disney. Ao infinito e além!